Mistério de Tartária. Ao mencionarmos continentes e terras misteriosas, não podemos deixar de falar sobre Tartária, que de pouco tempo para cá tornou-se alvo do interesse de muitas pessoas, principalmente pesquisadores e historiadores. Isso é claro pelo fato dela estar ligada a uma espécie de acobertamento histórico intencional, pois ao que tudo indica, sua real história foi substituída e ou apagada, dando lugar a argumentos muito rasos. Por mais estranho que possa parecer, este país gigantesco que se localizava na Eurásia continuou aparecendo em diferentes mapas até o século XIX. Assim, não há dúvidas de que Tartária é destaque em todos esses mapas até o final do século XVIII. Nesses mapas, assim como nas crônicas ocidentais, percebemos que Tartária fazia fronteira com Moscóvia, enquanto ainda estava sob domínio dos mongóis tártaros. Dessa forma, Moscóvia começou a afirmar sua influência no início do século XIV, tornando-se gradualmente a principal força no processo de expansão da Rússia. Tempo estes muito difíceis, com frequentes ataques dos mongóis tártaros e a agricultura precária desde o início da pequena Era do Gelo. As explicações de historiadores modernos é que Tartária não se tratava de um país, e sim o nome dado por europeus a uma grande massa de terra com uma população na forma de tribos nômades. O que acontece é que geógrafos ocidentais mal sabiam que estas terras se chamavam por este nome. Com o tempo, à medida em que o Império Russo crescia, Tartária ficava cada vez menor e gradualmente desaparecia dos mapas. O mais estranho é que ninguém menciona Tartária no século XVIII, ainda que ela apareça nos mapas da época. É claro que ninguém mencionaria Tartária no século XVIII, isso porque, de acordo com a história oficial russa, a maior parte da Sibéria foi colonizada por eles no século XVII. Dessa forma, geógrafos ocidentais, sem nenhum conhecimento aprofundado da antiga geografia dessa região nos tempos antigos, acabaram por aceitar Moscou ou Moscóvia como capital do Império Russo. Por que razão um pedaço de terra teria sua própria bandeira heráldica e capital? A atual Tobolsk, na Rússia, é mostrada como tendo sido sua capital em muitos mapas antigos. Dentre essas muitas modificações feitas ao longo do tempo, Tartária foi aos poucos sendo apagada dos mapas, perdendo assim sua amplitude territorial. De acordo com algumas fontes atuais, Tartária seria uma cidade lendária, literalmente uma ficção. Ao contrário disso, exploradores importantes como Marco Polo em suas viagens a menciona como um país gigantesco e real, bem como Shakespeare em uma de suas obras, entre outros. A Wikipédia diz que Tartária, também conhecida como Grande Tartária, se tratava de um nome utilizado por europeus desde a Idade Média até o século XX para designar uma grande extensão do território da Ásia Central e Setentrional, que se estendia do Mar Cáspio e das Montanhas Urais até o Oceano Pacífico, habitada pelos povos turcomanos e mongóis do Império Mongol, genericamente chamados de Tártaros. O território conhecido por este nome abrangia, segundo ela, as regiões atuais da Sibéria, Turquestão, com exceção do Turquestão Oriental, Grande Mongólia, Manchúria e, por vezes, o Tibete. Já a Enciclopédia Britânica de 1771, na página 887, diz que Tartária era um vasto país no norte da Ásia, delimitado pela Sibéria no norte e oeste. Os tártaros ficavam ao sul de Moscóvia e Sibéria, chamados Astracã, Circássia e Dagestão, situados ao norte. A oeste do Mar Cáspio encontravam-se os tártaros de Kalmuk, que ficavam entre a Sibéria e o Mar Cáspio. Os tártaros, uzbek e os mongóis ficavam ao norte da Pérsia e da Índia. E, por fim, os do Tibete ficavam a noroeste da China. Referência em Enciclopédia Britânica, 1771, página 887. Perceba a diferença da descrição da Wikipédia e da Enciclopédia Britânica. Na Wikipédia, é dito que Tartária era um nome usado pelos europeus para designar uma grande extensão territorial. Já a Enciclopédia Britânica afirma que se tratava de um enorme país real. Muitos indícios sugerem que Tartária foi um lugar repleto de gigantes. Em apoio a isso, vemos inegáveis evidências, como os gigantescos vasos de pedra encontrados nas planícies de Laos, na China. A teoria arqueológica convencional
propõe que eles foram usados como urnas funerárias. Porém, a lenda local diz que eles foram feitos para servir a uma vasta civilização de gigantes que habitava a região nos tempos de Tartária. Arqueólogos dataram essas urnas em torno de 2 mil anos. No entanto, se as encaixarmos no contexto da verdadeira história de Tartária, seriam muito mais antigas. Temos também os misteriosos domens espalhados por todo o território russo, onde lendas locais igualmente os ligam a uma raça de antigos gigantes. Outro grande mistério é a Grande Muralha da China, que é o que tudo indica, fazia fronteira com o lado sudeste de Tartária, e isso é claramente mostrado nos mapas antigos. As fortificações apontam para o sul e não para o norte, como nos é informado pela história oficial chinesa. Ela fala que a muralha foi construída para proteger a China dos povos nômades do norte. Referente a isso, há grandes evidências de que a muralha teve um propósito muito diferente: proteger a China dos povos gigantes de Tartária. Não é segredo que a região atual da conhecida Rússia é repleta de sítios megalíticos com estruturas inexplicáveis. Essas são geralmente compostas por megálitos peculiares, cujos métodos de construção se assemelham aos dos sítios de Teotihuacan, Tiwanaku e Pumapunku, sugerindo a evidência de uma civilização muito antiga e misteriosa, totalmente desconhecida da arqueologia e história atuais. Isso pode ser visto, por exemplo, nos blocos de Garnaishorya, onde a dimensão das estruturas mostra força e tecnologia surpreendentes. Muito mais do que isso, sugere que esses misteriosos sítios megalíticos russos são resquícios da existência de uma raça de colossos que habitaram o nosso planeta há milhares de anos, muito antes das eras mais antigas. E uma parte significativa desta civilização se encontrava justamente na Tartária Setentrional. As descobertas que foram feitas em Garnaishorya, que fica na parte sul das geladas montanhas da Sibéria, consistem de enormes blocos de pedra que parecem ser de granito, com superfícies planas, ângulos retos e cantos afiados. Os blocos estão sobrepostos e empilhados ao estilo de construções megalíticas, pois são descomunalmente grandes. Assim, a Rússia não é estranha a esses misteriosos sítios arqueológicos, como, por exemplo, o Arcaim em russo ou Arkhen em inglês, também conhecido como Stonehenge da Rússia. O arqueólogo John Jensen menciona que esses imensos blocos foram encontrados e fotografados pela primeira vez pelo russo George Sidorov, em uma expedição feita nas montanhas da Sibéria. Até o momento da descoberta, não haviam medidas dos monumentos. Porém, a partir da escala baseada nas figuras humanas ao lado dos blocos, foi nitidamente percebido suas descomunais proporções. Eles foram definidos como sendo 2 a 3 vezes maiores do que os blocos de Baalbek no Líbano, que atualmente são considerados os maiores do mundo. Lembrando que os blocos de Baalbek pesam por volta de 1.870 toneladas. Só por aí podemos imaginar a dimensão dos blocos de Garnaishorya, pois na medida em que foram catalogados, eles chegaram facilmente a 4 mil toneladas. We'll be right back.
onde se localizava Tartária afinal. Segundo teorias recentes, Tartária teve fim com problemas internos após uma grande guerra civil que teria ocorrido no século XVIII. A maior parte da história da Rússia foi escrita no século XVII e XVIII por historiadores que eram, em grande parte, alemães, ou seja, estrangeiros. Alguns pesquisadores dizem que o imperador Pedro o Grande teria se aliado às dinastias ocidentais. A partir daí, a Rússia teria passado por grandes reformas culturais, como, por exemplo, mudando seu calendário, substituindo São Petersburgo por Moscou como capital e, finalmente, mudando seu alfabeto ou deixando com características mais ocidentais. Mas essa explicação com certeza não se encaixa em muito do que encontramos em registros antigos. No livro intitulado O Maior Monstro da Natureza, aparecido na costa de Tartária Setentrional, no mês de agosto do ano passado de 1739, escrito na língua holandesa e traduzido para o português arcaico, na qual é retratada a exploração de navegadores holandeses na costa da Tartária Setentrional, nos é informado que nessa região haviam criaturas gigantescas, provavelmente sobreviventes pré-históricos antediluvianos. Isso incluía não só animais vivos, mas também esqueletos de seres humanos gigantescos. Em outras palavras, Tartária seria repleta de gigantes. Perceba o que nos diz o trecho do livro encontrado na página 10. Os que viram tartarugas na costa da Europa, onde as maiores não excedem a grandeza de um broquel era um pequeno escudo antigo. Não poderiam crer que há nas ilhas da África outras de tanta grandeza, que cabem 15 homens em sua concha. Em outro trecho, o autor continua dizendo: os que negam a grandeza extraordinária aos peixes, menos acreditarão ao que houve aos homens. Lemos em autores antigos que, na Sicília, no ano de 1552, foram encontrados esqueletos com quase 4 metros de comprimento. No ano de 1516, se achou no Campo Mazarino um esqueleto de 8 metros e no ano de 1548, outro de 9 metros. Na ilha de Cândia, acharam dentro de uma sepultura um esqueleto de 72 metros e outro de 98. Plínio diz que na mesma ilha houve um grande terremoto. Posterior a isso, no local foi encontrado um esqueleto com 21 metros. Na ilha de Lenos, se encontrou a estrutura de um corpo humano de tal grandeza que só o crânio cabiam duas pipas de vinho de 500 litros cada uma. Na Polônia, foi retirado de uma sepultura um cadáver de extraordinária medida, o qual tinha um anel no dedo mínimo que facilmente serviria como bracelete para qualquer homem de estatura normal. Junto à cidade de Trapani, na Sicília, homens cavando a terra para lançar os alicerces de uma nova casa descobriram numa gruta um corpo de incrível comprimento, que diziam tinha algo em torno de 91 metros da ponta dos pés até o alto de sua cabeça. Como percebemos, até pouco tempo os homens tiveram contato com animais gigantescos, bem como esqueletos incrivelmente grandes de seres humanos. Assim, se compararmos essas descrições ao livro de Enoque, não as acharemos tão impressionantes, visto que na antiguidade isso era, ao que parece, algo comum. Portanto, as dimensões antediluvianas eram incrivelmente grandes. É óbvio que todos esses vestígios foram de alguma forma perdidos, e muitos deles apagados intencionalmente, como nos apontam todas as evidências a respeito de Tartária. A Rússia surgiu de outras palavras, que, por sua vez, deram origem ao nome Russênia. Russênia fazia parte do antigo Império Ariano Eslavo, que ficava nas montanhas a oeste dos Urais. As terras a leste dos Urais, ao Pacífico, em direção à Índia Central, era o local onde estrangeiros eram chamados de Raça da Terra Santa, entre outros nomes. Um dos últimos nomes estrangeiros conhecidos na Europa antes do final do século XVIII foi, sem dúvida, a Grande Tartária, que, como já mencionei, foi o maior país do mundo, como é informado na primeira edição da Enciclopédia Britânica de 1771, igualmente já citada. Qualquer um pode ver isso por si mesmo, pesquisando a impressão contida nela. O principal grupo étnico deste império eram os eslavos, em sua maior parte russos. Ao mesmo tempo, residia no seu território muitas outras nações que tiveram direitos iguais aos da população em geral e que faziam parte do mesmo país de Tartária, ainda que fossem em grande parte culturalmente diferentes. O nome Tartária não tem nenhuma relação com os nomes das tribos turcas. Quando estrangeiros perguntavam aos nativos deste local sobre quem seriam eles, a resposta era:
somos os filhos de Tark e Tara, que na verdade seriam um irmão e uma irmã, que viveram nos tempos dos antigos eslavos, que eram considerados os guardiões da terra russa. De acordo com antigas crenças desta cultura, o homem teria vindo para a Terra através do chamado Stargate, ou Portão das Estrelas, há cerca de 40 mil anos. Isso nos lembra muito o que já tenho mostrado em outros vídeos, seres vindo dos céus, como os Anunnakis, Tuatha de Danann, Serpente Emplumada e tantos outros. Segundo esses contos antigos, esses seres teriam sido uma raça colonizadora, assim como os que já citei, como um grupo relativamente pequeno em número, muito próximos na aparência do homem moderno, formando uma espécie de casta chamado Urs. Note a similaridade com a palavra semítica Ur, que foi uma cidade dos caldeus, povo este de onde teve origem Gilgamesh, Abraão e a própria cultura suméria. Esses colonizadores detinham o controle das pessoas comuns que não pertenciam à casta, vindo a serem seus servos e súditos. Os Urs se tornaram então professores, mentores e propagadores dos conhecimentos a todos os outros. Eles defendiam seus súditos e servos de tribos selvagens e predadores comuns deste tempo. Os Urs ensinaram e ajudaram a desenvolver a tecnologia original de seu tempo, passando os conhecimentos e habilidades aos súditos colonizados, que seriam desenvolvidas por outras civilizações somente milênios mais tarde. Isso é bem similar ao que é dito no livro de Enoch, onde as sentinelas propagaram conhecimentos proibidos a toda a humanidade. Esta misteriosa casta transmitiu conhecimentos aos nativos locais, povo este que os mantinham guardados e protegidos, acabando por exercer uma espécie de sacerdócio. Isso nos lembra a dinastia dos Sumérios, como os Iluminados ou os que Brilham, ou mesmo os Anunnakis, que de igual modo transmitiam seus conhecimentos a um grupo de pessoas escolhidas por eles mesmos. Também é muito similar aos povos colonizados por seres igualmente misteriosos da América Central, que acabaram se tornando o panteão de deuses destas civilizações. Neste processo, os guardiões, súditos dos Urs, receberam dois alfabetos rúnicos, que eram usados por sábios de diferentes níveis de iniciação e hierarquia, conhecidos como Ariskitrat e Ariskikaruna. Incrivelmente, o Ariskitrat é um símbolo figurativo que combina tipos de signos e hieróglifos, transmitindo valores multidimensionais e diversas runas. Parte dos símbolos e hieróglifos criptográficos são a base dos criptogramas da cultura cretense micênica, da escrita hieroglífica do Antigo Egito, da Mesopotâmia, da escrita chinesa, coreana, japonesa e de hieróglifos de muitas outras culturas. O Ariskikaruna, vulgarmente conhecida como a escrita sacerdotal, é a base do sânscrito antigo, assim como também do sânscrito usual, chamado Devanagari, usado pelos monges da Índia e do Tibete. Uma observação interessante é que o sânscrito é lido corretamente como Sanskrit, que significa segredo independente. Em uma versão simplificada, ou seja, com menos runas, a Karuna foi inserida entre os eslavos ocidentais, que habitavam a antiga Escandinávia e Islândia, o território da Alemanha moderna, França, Escócia, Dinamarca, Irlanda, dentre muitos outros. A presença de duas castas dos antigos eslavos se manifestou nos nomes que foram dados aos seus vizinhos. Assim, a maioria de seus vizinhos asiáticos, chamados habitantes arianos eslavos ou Império Urusami, combinaram essas duas castas em uma. Por esse motivo, ainda hoje, uma grande parte dos asiáticos chama os antigos russos de Urus. Dessa forma, os russos são os herdeiros diretos das tradições da antiga cultura eslava. O nascimento da escrita desta cultura estaria na casa de 100 mil anos, a data determinada do início da escrita dos antigos eslavos na forma dos chamados cirílicos foi determinada em 863 d.C. Segundo pesquisadores ortodoxos, dois monges gregos teriam passado o alfabeto aos antigos eslavos. Porém, não existe nada que sustente esta evidência. Inscrições antigas mencionadas em crônicas achadas em escavações arqueológicas permitem construir um cenário totalmente diferente, que eles já tinham escrita muito antes dos gregos. Vemos como na própria negação da existência de Tartária como um país real, o cancelamento da existência da Rússia desde os tempos antigos. O povo russo escreveu em anos ao invés de números e letras, o que indicaria que a cultura escrita dos antigos eslavos tenha pelo menos 7.208 anos. Outras evidências históricas, como encontradas no livro Notas sobre a História da Rússia, de Catarina II, sugerem que os antigos eslavos já tinham produzido um vasto material escrito, isso muito antes do nascimento de Cristo.
Todas essas observações nos mostram que Tartária, o grande país setentrional, era composto por diversas tribos e clãs de culturas das mais diversas. Isso nada mais foi do que uma espécie de reino centralizado, aquele que Nimrod quis construir na Torre de Babel. Hoje chamamos este tipo de governo globalização. Se observarmos que toda a região da Eurásia é repleta de vestígios de gigantes, muitos dos quais escondidos da história, entenderemos o porquê disso tudo. As civilizações gigantes encontraram seu poderio em grande parte neste lugar. Assim como aceitar que os gigantes foram algo real e inconcebível para a arqueologia convencional, aceitar a verdadeira história de Tartária seria a mesma coisa, pois isso, de certa forma, alegaria que esses gigantes realmente existiram. E mais ainda, que Tartária foi um dos últimos redutos dos gigantes da Antiguidade.